Graham. Say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. E aí galerinha do YouTube, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu estou ensinando vocês como está baixando e instalando o jogo Slow Drive, pessoal. O jogo é super foda, espero que vocês gostem. É um jogo de corrida aí, pessoal, você tem que fazer uma missão lá. É um jogo super foda mesmo, vocês vão gostar. Para você estar baixando o jogo, pessoal, o jogo é levinho, só pesa 40 megas, pessoal. E o jogo é super legal mesmo, vocês vão gostar. Eu gostei demais e com certeza, pessoal, eu vou estar trazendo a gameplay desse jogo no meu outro canal de gameplays. Vou deixar o link na descrição do vídeo, se inscreve lá pessoal e marca aquela caixinha do sininho para acompanhar os próximos vídeos que lançarem. E do meu canal principal também pessoal, vamos lá para o tutorial. Primeira coisa que eu vou fazer, vou precisar só do WinRAR pessoal, instalar no seu computador. Aí vocês vão extrair para Slow Drive. Aí depois vai criar esta pasta pessoal, vocês vão recortar ela pessoal. Recortem, vem meu computador, no Windows C. Arquivos e programas x86, se você for 64-bit, mas se você for 32, vocês vão colar em arquivos e programas. No meu caso é 64 bits, então vou colar em arquivo programa x86. E aqui pessoal, você vai colar a pasta do jogo. Continua. Aí depois você vai abrir a pasta do jogo, pessoal. Vou abrir essa segunda pasta. E aqui vai ter todos os arquivos do jogo, pessoal. Mas antes de tudo, pessoal, aqui não tem nenhum programa para você instalar DirectX, porque o programa o jogo é super leve, pessoal. Não precisa de quase nada. Não precisa de nada aqui. Agora só basta, pessoal, você enviar este launcher para a área de trabalho. Aí depois pessoal, neste launcher você vai dar botão direito, propriedades pessoal, vem em compatibilidade, marca o que eu vou executar esse programa como admin, não dá nenhum erro de compatibilidade. Vem em geral aqui, atalho, deixa eu ver o nome do jogo, Slow Drive. Copia o nome do jogo aqui pessoal, aqui copia, vem em geral e cola aqui. Aí depois, marcou compatibilidade, aplique e dê um ok, pessoal. E é isso, você pode estar abrindo o jogo aí, pessoal, que vai estar funcionando sem nenhum erro aí de compatibilidade, nada. O jogo é super foda, espero que vocês gostem. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Valeu, até a próxima, pessoal. Fui, tchau, tchau.